O Homem-Água existe. Diz a lenda que ele ainda vive perto do lago, vasculhando as águas e a floresta em busca da esposa, para que possa trazê-la de volta dos mortos. Essa cidade é esquisita, né? É só diferente do que estávamos acostumados. É bem diferente. Sei que a mudança tem sido difícil para você. Tem sido para o seu pai também. Tá preocupado comigo. Eu sempre pensei que Homem-Água fosse só um papo furado, que contam pra crianças pra evitar que elas saiam pra bisbilhotar na floresta. Mas ninguém sabe onde encontrá-la. Ninguém além de mim. A anotação que eu vi nesse livro diz que ele é imortal. Eu preciso saber mais disso. Tem dinheiro? Sim, mas eu preciso guardar um pouco pra comprar mantimentos. Mantimentos pra quê? Pra procurar o Homem-Água. Entra no meu escritório. Eu só quero saber se o Homem-Água existe. Mas aquela floresta está viva. Não se pode ficar naquela mata sozinho, sem chance de fugir. Eu sei como fazer você melhorar. Sabe o que ele quis dizer com isso? Tem alguma coisa estranha rolando. É um sinal. Estamos chegando perto. Corre! A esperança é uma força poderosa. Ela te fez ver... Gunner! O que você queria ver? Eu vou encontrar ele. Ela fez você ver... a mim. 1, 2, 3, 4. Close your windows, lock your door. 'Cause you never know for sure.